licença. Bia, Bia, dá licença aí. Rony pediu pra vocês darem tchau pra câmera. Dá tchau! Tchau! Começa aqui, dá tchau aí! Setor de cozinha! Foi o Rony que pediu! Tá, o que vocês estão fazendo? Chorando. Estou querendo chorar. Peraí, que eu vou gravar uma música. Peraí. Licença, vou lhe pedir para gravar. Oi, o que vocês estão fazendo? Você sabe que eu vou.
Thank you.